Oi gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Começo esse vídeo já pedindo pra você se inscrever se você não é inscrito, tá? Convido você a se inscrever aqui no canal, fazer parte dessa família que cresce cada vez mais. E deixar o like também, que é bem importante, deixar um comentário aqui. Hoje o vídeo vai ser um vlog pra vocês. Vou fazer uma faxina no banheiro, vou lavar minha geladeira. Vou trazer mais vídeos sobre faxina, sobre limpeza da casa, dia a dia, rotina de dona de casa pra vocês, tá? Porque eu sei que vocês gostam mais desse tipo de vídeo. Então, vou trazer sempre pra vocês. Se você gosta desse tipo de vídeo, se inscreva e ative o sininho pra não perder, tá? Comecei esse vídeo do mesmo jeito que eu vou terminar, porque eu vim terminar o vídeo aqui ao fim do vídeo e lembrei que eu não gravei a intro, tá? Então, vai ser do mesmo jeito, que eu vou gravar a intro aqui e o final do vídeo do mesmo jeito. Bora lá pra mais um vídeo. Vou mostrar pra vocês como é que tá a geladeira antes, gente. Ó, aqui sim não aparece muita sujeira, mas tem, ó, poeirinha de coisa que é colocada aqui dentro, ó. Que é a gaveta de frutas, também tem que lavar, ó, tá bem suja, ó. Essas coisas brancas mancha tudo, gente, olha. Mancha tudo, tudo, tudo. De colocar litro aqui. Daí aqui essas gradinhas também eu tenho que tirar e lavar tudo. Se quiser colocar ovo, tem que colocar ovo aqui dentro. Então, eu vou ter que tirar tudo. E a minha geladeira, gente, olha, deixa eu fechar aqui, vou mostrar pra vocês. Eu acho que eu já mostrei aqui no canal quando eu comprei ela, né? Mas, ó, ela é em cima, onde coloca as coisas, assim, que não é de congelar, né? E embaixo é o congelador. E eu tenho que lavar também aqui, ó. Tá bem sujo, derramou um negócio de geladinho, olha. Aí eu tenho que tirar esse aqui, mas esse aqui não sai, eu não sei como que eu vou conseguir tirar ele. Parece que tá grudado, não sei. E aqui essas gavetas aqui. Essas aqui eu acho que eu não vou lavar. Só a parte de cima mesmo. Gente, terminei aqui de limpar a geladeira, vou mostrar pra vocês como que ficou. Só falta guardar as coisas aqui dentro agora. Ficou bem branquinha. O Du falou que olhou aqui dentro e reluziu até, né, Du? Então ficou assim, ó, gente. Ficou tudo bem limpinho, bem branquinho. Aquelas manchas que eu falei pra vocês, ó, que tava, ó. Tá sem nada agora. Tudo bem branquinho. E sem sujeira. E aqui na porta ficou assim, ó, gente. Tudo bem limpinho também. Só falta a parte de baixo ali, que eu vou esperar pra ver se meu marido consegue tirar pra mim aquela gradinha que eu não consigo. Parece que tá grudada ali, não sei. Agora ficou assim. Guardar as coisas agora dentro. E eu acho que daqui a pouco eu vou ir lavar o banheiro. Gente, tive que dar uma pausa aqui pra ir lá no centro. Fui lá, comprei ração, fiz comprinha. Fui levar minha prima no médico também. Levei meu enteado na escola e agora eu voltei pra casa e vou continuar a faxina. Agora acho que eu vou ir lavar o banheiro, gente. Lavar o banheiro agora pra mim poder tomar um banho e descansar, que eu tô cansada. Mostrei pra vocês como que ficou a geladeira, né? Ficou bem limpinha, maravilhosa. Agora vamos lá faxinar o banheiro, eu vou mostrar pra vocês como que tá antes da faxina. Ó, gente, tá sujo, tá? Tá bem sujo, tudo desorganizado. Essa cesta ali eu tenho que arrumar, tenho que lavar e arrumar. Aqui o chão. As paredes, vocês sabem, já falei pra vocês lá no app vizinho, né? Que essas paredes é manchado. Não é só sujeira. Um pouco é sujeira também, mas um pouco é mancha. Então eu vou lavar tudo, vou esfregar bem ali. Vou esfregar bem esse chão. Esfregar esse vaso, essa pia. Aí depois, quando tiver limpinho, eu venho mostrar pra vocês como que ficou.
Gente, olhem só que banheiro mais limpinho, maravilhoso. Tudo bem limpinho, ó, as paredes. Tudo isso daqui é mancha, tá, gente? Não é sujeira. Vocês viram que eu esfreguei, né? E pra cá também, ó, é tudo mancha. Não é sujeira, tá? Eu já esfreguei, já joguei que boa. É mancha do cimento mesmo, que como vocês podem ver, né, é tudo bruto, né? Não tem cerâmica nas paredes. Aí é mancha do cimento mesmo, essas manchas assim, ó. Não é nada de sujeira, tá? Esfreguei bem essas paredes e como vocês podem ver, continua a mancha, né? A sujeira já saiu. Aí o chão também, tudo bem limpinho, ó. Maravilhoso. O vaso também tá bem limpinho. Eu vou colocar um produto agora ali. Um produto não, um negocinho que eu comprei, que é de cheiro, pra manter o vaso limpo e tal, sabe? Que eu comprei aquele que... eu não sei explicar pra vocês, vou mostrar, tá? Aqui também, ó, a pia bem limpinha, bem branquinha. Tava virada numa giraia, né? Tava bem suja, agora ficou bem branquinho. A cesta ali eu dei uma organizada, que é a cesta que eu deixo ali pra gente usar as coisas que a gente usa aqui no banheiro, né? Eu deixo tudo ali. Gente, não dá bola pro cachorro latindo, tá? Não dá bola. E ficou tudo bem limpinho, gente, ó. Agora eu vou espirrar, gente, ó. Esse cheirinho aqui, ó. Não é esse que tá na embalagem, tá? Eu que fiz esse daqui. Eu coloquei água, pinho, veja, misturei um monte de coisa aqui, sabe? Ficou bem cheirosinho. Aí eu venho aqui, ó, e espirro nas paredes. Pra ficar o cheirinho, sabe? Como essas paredes aqui não é cerâmica, eu consigo tá espirrando por tudo, ó. Aí fica esse cheirinho gostoso aqui no banheiro. Espirrar um pouco aqui também. Daqui a pouco eu vou tomar banho, já vai sair, mas não dá nada. E espirrar aqui no lixinho também. Fica tudo bem cheirosinho. Espirrar nessas paredes aqui e aqui. Ó, fica tudo bem limpinho e bem cheirosinho. O negocinho que eu vou pôr é esse daqui, ó, gente, ó. É aquele que sai tipo uma flor no vaso, sabe? Vou tentar filmar pra vocês. Eu não lembro direito como que faz. Acho que a gente aperta aqui, daí ele vem aqui pra cima e sai um negocinho que é aqui que nem uma flor. Deixa eu ver se eu consigo filmar pra vocês, tá? Ó, gente, eu vou tentar filmar pra vocês, tá? Aperta aqui e empurra ali. Acho que já saiu. Saiu. Olha lá como que fica. Fica assim, fica tipo uma florzinha. E ele tem um cheirinho bem gostoso, gente, ó. O jeito que ele é aqui. Daí ele tem um cheirinho bem gostoso. Ele fica um cheirinho bem gostoso no banheiro. Mesmo um troço caro, R$20 um negocinho desse aqui, ó, gente. Um negocinho desse aqui, ó, R$20, pensem. Pensa uma coisa cara. Aí ele fica ali daquele jeito ali no vaso. Daí quando cai a água ali que puxa a descarga, né? Ele sai uma espuma junto ali, daí fica limpinho o vaso, sabe? Essas manchas aqui, ó, gente, aqui o vaso é velho, tá? Daí fica essas manchas amarelas ali. E ficou assim, gente, ó. Ficou feito uma florzinha lá, uma estrelinha, não sei, né? Esse daqui ele é assim, ó. E é muito fácil, gente, quando vocês forem comprar, ó. É só apertar esse negocinho e apertar no vaso. Daí ele pula pra cá, ó. Ele pula... Tem mais uma, duas, três. Tem mais 3 aplicadas. Ele é caro e rende pouco, pra falar a verdade pra vocês. E por fim, gente, o banheiro ficou assim. Tudo bem limpinho, tá? Bem limpinho, pra vocês verem, né? Que... Pode ser o mais simples que seja. Se tiver limpo e cheiroso, gente, ele fica maravilhoso. Fica ótimo, tá? Então ficou assim. Tirar meu cheirinho daqui, né? Vou guardar, que esse aqui eu espirro na casa também. E prontinho. Tá tudo bem limpinho e organizado. Gente, o vídeo foi esse. Vim aqui terminar o vídeo com vocês. Já é outro dia. Já quero soltar esse vídeo ainda hoje pra vocês. Quinta-feira, tá? Espero que você tenha gostado do vídeo. Se você gostou, não esqueça de deixar o joinha aqui pra mim, tá? Deixar um comentário também. E me seguir lá no Insta, tá? Eu sempre tô ativa por lá, postando pra vocês desde a hora que eu acordo até a hora que eu vou deitar, literalmente, tá? Eu posto minha rotina pra vocês, posto limpeza de casa, posto vídeo, posto tudo que vocês imaginam, eu posto lá. E lá no Zap vizinho também, lá no Tico Teco, né? Também tenho conta lá pra vocês ir lá seguir, tá? E vão gostar bastante dos vídeos que tem lá, que eu gravo sempre minha rotina de dona de casa pra vocês. Se você não se inscreveu até agora, se inscreva, tá? Ative o sininho de notificação pra receber o próximo vídeo que eu vou postar pra vocês. E até o próximo vídeo. Beijão!